Oi galera, aqui é a Magic Rainbow e hoje eu vou falar sobre uma questão que várias pessoas já me perguntaram, então achei que seria legal fazer esse vídeo para tirar as dúvidas de vocês. E essa questão é: hamsters podem viajar? Bom, o ideal mesmo é que você não viaje com seu hamster, porque assim como para todos os animais, isso é uma quebra na rotina deles, então isso pode estressar demais seu hamster. Por isso que a melhor coisa a se fazer é você deixar alguém encarregado de trocar a água e a comida do seu hamster e fazer a limpeza da gaiola, ou você procurar algum hotelzinho para hospedá-lo. Se você for viajar por no máximo 3 dias e não tiver ninguém para cuidar do seu hamster ou nenhum hotelzinho por perto, você pode deixar uma quantidade maior de comida e 2 bebedouros na gaiola, porque como os hamsters estocam comida, não vai faltar alimento para ele nesses dias e caso ele derrube um dos bebedouros, ele terá outro. Lembrando que você só pode fazer isso se você for ficar no máximo 3 dias fora. Algumas pessoas me perguntaram se os hamsters podiam viajar de carro ou de avião. De avião, os hamsters até podem, mas eu não recomendo de jeito nenhum, porque as turbulências, a alteração na pressão atmosférica e a quebra na rotina podem estressar muito seu hamster, então eu não recomendo. Agora, viajar de carro, ônibus ou qualquer outro transporte similar seu hamster pode, mas é um processo muito delicado e estressante. Para viajar com seu hamster, você precisa dar a atenção e os cuidados certos para ele, tanto na preparação quanto durante o processo e a estada. Por isso que não vale a pena você levar seu hamster para um lugar que você não vai conseguir cuidar dele. Esse vídeo serviu mais para tirar as dúvidas de vocês e na próxima semana eu vou mostrar como viajar com o seu hamster. Então eu espero que esse vídeo tenha ajudado em esclarecer as dúvidas e que vocês tenham gostado também. Bom, até a próxima. Tchau, tchau.